Fanfarra Monsenhor Inácio Joia, de São Luís do Paraitinga. Thank you.
Essa foi a apresentação da FAMIG, Fanfarra Monsenhor Inácio Joia, de São Luís do Paraitinga. Tudo bem, pessoal? Faltam três simulações para acabar. O primeiro dia de apresentações aqui em Nazaré Paulista. Não está chovendo, por a graça de Deus. Ok? E amanhã o Banda Marcial Sênior e a Associação Fanfarras também está aí. Ok? Gente, espero que vocês estejam gostando do estadual. Mais um pouquinho da família. Aqui, mais um pouquinho da família. A família já vai sair. Estadual 2016 não tem outro lugar, gente. É aqui no OCIFABAN. Porque o OCIFABAN faz o que tem que ser feito. Estadual 2016. OCIFABAN. Campeonato Estadual do Brasil. Ok? Vou falar que estreia na Nazaré Paulista. A gente já volta. Grande abraço. Pode fazer. Não tem problema, pode fazer. Não, sim. Mas faça. Manda no e-mail da OCIFABAN, secretaria@OCIFABAN. Só manda por lá. Máximo de pontos.
aplausos para a FAMIG, Fanfarra Monsenhor Inácio Joia, de São Luís do Paraitinga, Regência Maestro Ronan Dias.